Através do professor Ronaldo Rodrigues, surgiu o projeto Juntos pela Vida, que abre inscrições para uma roda de conversa com os seguintes temas: prevenção ao uso de drogas e bullying não é brincadeira. Desde o início do ano, né, temos conduzido um outro projeto, né, sobre saúde mental, relacionado diretamente à questão do suicídio, né, que é uma problemática muito grave na nossa região. A partir desse projeto, nós identificamos que podemos trabalhar ações preventivas ali na origem da idade que geralmente leva a esse fluxo, né, relacionado a questões de desequilíbrio, desestabilidade emocional. Então, fazendo o levantamento dos temas, e são vários temas, inclusive, nós, a partir da mediação dos psicólogos do projeto, chegamos a esses dois temas, né? Tanto a questão das drogas quanto a questão do bullying, e que pode ajudar não somente em relação a essa saúde mental, o que nós dizemos de projeção para a vida no campo pessoal, mas também no campo profissional e no campo das relações sociais de maneira geral. Seguindo os protocolos de biossegurança da UFPA, adotados de acordo com a Organização Mundial de Saúde, a roda de conversa será presencial, nas dependências do Campus Universitário Federal do Pará. Bem, as inscrições, obrigatoriamente, elas devem ser feitas pelos pais, mães ou responsáveis, né? Então, na divulgação, inclusive a partir de hoje, deve estar disponível no site do campus, nas redes sociais, né? Na divulgação, a gente vai estar sempre alertando, né, que essa inscrição é responsabilidade do pai, mãe ou responsável da criança. A quantidade de vagas para o tema prevenção ao uso de drogas será apenas de 16 vagas, dividida em duas turmas. Já sobre o bullying não é brincadeira, serão 32 vagas, divididos em 4 turmas. Lembrando que as inscrições são limitadas e você pode estar se inscrevendo através do site que aparece aí no seu vídeo e ir até o campus fazer a sua inscrição presencial. O uso de máscara e álcool em gel é obrigatório. Essa inscrição ela pode ser feita tanto no site, né, que nós vamos deixar no link da universidade, do campus Universitário Marajó Breves, quanto aqui também no campus presencialmente, por meio de um formulário impresso, né, o responsável pode vir e fazer o preenchimento, né, desse formulário. Totalmente gratuito. Isso, as rodas são gratuitas, né, serão desenvolvidas por voluntários que participam do nosso projeto, com a mediação dos psicólogos também que atuam, né, no projeto.